Olha, tem gente que pensa ainda. Tem gente que ainda. Eu não tô falando fora do canal, tô falando gente do canal. Nós estamos com 450 mil. Tem gente que ainda tá iludida, que não entendeu nada. E pensa que esses programas, tipo Siqueira, né? Programas de sangue, são programas a favor da polícia. São programas policiais. Não são, eles são contra a polícia. Eles são a favor dos bandidos. A retórica toda é para transformar a polícia em bandido. Porque a retórica toda é para fazer com que a polícia desobedeça todas as suas regras internas e ganhe o caráter de milícia e de banditismo. E o Siqueira, ele hoje no Brasil. Ele é o homem principal quanto a isso. Hoje, o Siqueira, ele é um fabricador de bandidos. Ele incentiva o policial a ser bandido. Agora, o que não cabe num país, só no país onde o Pablo Escobar teria sido presidente, cabe o sujeito vir com uma placa que é uma mensagem de milicianos e de traficantes. CPF cancelado, vir com esta placa gigante e pôr no colo do presidente e o presidente dar um recado para a nação dizendo: gente, eu sou miliciano, por isso que eu estou fazendo essa foto. Nós chegamos ao fundo do poço. Agora, veja, ao mesmo tempo, está ocorrendo o julgamento aí, as avaliações, toda a investigação do caso do Dr. Jairinho, que matou o Henry, que é um menino. Quem que é esse Dr. Jairinho? Ele é filho do capitão Jairo, apoiador e amigo íntimo da família Bolsonaro. Pus até a fotinho na capa do Flávio. Esse doutor Jairinho, ele foi um menino, ele, menino na escola, ele atacava outros meninos, ele é um sádico, ele é um doente mental. Esse cara virou um político por conta do pai, dentro das hostes do Bolsonaro. O Flávio Bolsonaro o ajuda há muito tempo, fazem campanhas juntos. O próprio Jair Bolsonaro é amigo, mesmo quando este Jairinho foi acusado de ser torturador, os Bolsonaros estavam com ele, deram apoio. E essa atividade no Rio de Janeiro, ela não é escondida, ela é explícita. Por quê? Por que eles explicitam isso? Por que o presidente agora teve a coragem de confessar à nação que ele é bandido e miliciano ao segurar a foto rindo, a CPF cancelado? Porque esta é a ação de intimidação. É para que as pessoas saibam que eles são milicianos e fiquem intimidadas. De modo que essa ação do Bolsonaro é porque ele está jogando a cartada da intimidação. Ele está dizendo claramente para os inimigos políticos dele que ele vai agir como miliciano. E ao contrário do que as pessoas pensam, elas pensam que o miliciano faz revolução, faz golpe. Eu não sei de onde que essa esquerda energúmena, até ontem, ainda tem gente falando em golpe. Miliciano não dá golpe. Polícia não dá golpe. Miliciano age debaixo dos panos, ele não dá golpe, ele quer viver do negócio dele. A mesma coisa a polícia não dá golpe, ela quer viver das falcatruas dela quando ela já está integrada na corrupção. Então esqueça essa história de que Bolsonaro está preparando um golpe com milicianos e com polícia militar. Esqueçam, porque isso é de uma burrice imensa, imensa.
Qualquer movimentação nesse sentido é sempre a movimentação do banditismo comum, ou seja, em alguns lugares eu me escondo, em outros eu dou recado metafórico, subliminar, alegórico, para intimidar aqueles que já sabem, portanto, que eu vou agir como miliciano. Então, o recado do Bolsonaro é o fato do Flávio não ter ligado, né, que as fotos dele saia com o Dr. Jairo, é um recado para os inimigos, inclusive para os inimigos políticos. E este cartaz do Bolsonaro aí segurando CPF cancelado, que é a gíria, né, de você matar a pessoa, né, não é no sentido de matar, é no sentido de intimidar. Ele está dizendo, olha, eu faço parte das pessoas que cancelam CPF. Por quê? Né? Porque eu faço parte das pessoas que digo, você está cancelado, ou seja, você está marcado para morrer. Morrer fisicamente... Ele já matou 370 mil, mas é a morte política da pessoa. A morte política significa o quê? Significa esta ação que o Bolsonaro está tentando fazer contra os ministros do STF, tentando criar situações de impeachment para eles. Mas nós vamos devolver o CPF cancelado para o Bolsonaro. É, porque nós também estamos fazendo uma ação política contra o Bolsonaro, que é o impeachment. É guerra? Então é guerra. Nós vamos entrar em guerra contra o Bolsonaro? Vamos. Inclusive o nosso canal. Porque nós vamos manter o fórum, sexta-feira, das pessoas que pediram impeachment. Nós vamos manter a ligação com os deputados. Ontem, a Babi, que faz parte do nosso canal também, ela recebeu um recado do deputado do PSOL, do Braga, dizendo, olha, aquela reunião que nós fizemos, nós cumprimos a nossa parte. Por quê? Porque nós entramos no STF pedindo que avalie o nosso processo de impeachment, nosso pedido de impeachment. Então, o deputado deu uma satisfação para nós. E eu estou contando isso aqui para vocês, para que vocês não pensem, né, que às vezes as minhas críticas aos deputados e aos políticos é generalizada. Não. Né? Você vê que ele teve a pachorra, né, de responder que ele está fazendo a parte do que ele tratou na reunião. Agora, a segunda parte que ele tratou na reunião, ele não fez, mas aí a gente compreende, né, o poder de fogo dele está pequeno, paciência. Né? Por quê? Então, se ele não fez, nós vamos fazer. Se os deputados não estão conseguindo articular os pedidos de impeachment num fórum, nós vamos fazer esse fórum. Estamos fazendo, sexta-feira tem mais. Isso significa o quê? Uma guerra contra a Siqueira, uma guerra contra o Dr. Jairinho, uma guerra contra a milícia, uma guerra contra Bolsonaro. Nós vamos vingar 370 mortos, Bolsonaro. Nós vamos. Você acha bonitinho, Bolsonaro? Você já imaginou, né, o Dr. Jairinho manipulando a Laura? Que delícia, né? É, porque ele fez isso. Ele mata criança, e ele já batia em criança quando ele também era adolescente na escola. E ele faz parte da sua casa, da sua milícia. E agora, você já imaginou, né, esse tipo de gente sádica que poderia estar aí, né, pegando a sua filhinha, que você alimenta para pegar o filhinho dos outros. É Jairinho e companhia, que você protegeu, você e sua família protegeu durante várias vezes, e também fez campanha para essa gente. E agora você vem com o Siqueira, com esse negócio de CPF cancelado, do jeito que você está distribuindo arma para a população, logo quem vai cancelar o CPF na bala vai ser um desses que você dá arma para eles, tá? Porque você cria inimigos também dentro das suas hostes. Não pense que alguém de esquerda vai atirar em você, não. Quem vai fazer justiça vai ser alguém aí de dentro da sua casa, porque você dentro da sua casa está cheio de bandido. E bandido come bandido. Bom, tem aqueles tipo Hélio Negão que come biblicamente. Você, seu banheirão desgraçado, Bolsonaro maldito, você mata 370 mil e ainda dá apoio para gente como o Jairinho, que mata criança? Por que você não olha para sua filha e pensa assim, podia ser ela que um tipo Jairinho pega? Mas você não pensa, né? Você pensa que você está protegido.
Você pensa que você falando, sou miliciano, é que ó meu, CPF cancelado, aí até o ministro da educação, um pastor junto na mesma foto. Onde estão as igrejas evangélicas? Onde estão o Mackenzie? Onde estão os presbiterianos? Onde estão os cristãos nessa hora? Cadê vocês, adoradores de Jesus, seus falsários, vocês não adoram Jesus nenhum? Porque um ministro da educação que é pastor, só se eu estou enganado, mas na foto ele estava lá, ou é outra pessoa. O bigode é o mesmo, o focinho de porco é o mesmo, a cara de pastor vagabundo é a mesma, porque pastor é vagabundo. Pastor é tomador de dinheiro das pessoas. Ah, nem todos? Então me mostra um aqui no programa. Vem, eu deixo falar. Ah, vocês são tudo uns cavalos, umas éguas, vocês querem matar criança. Vocês são o doutor Jairinho. O doutor Jairinho é bolsonarista, o Siqueira é bolsonarista. O bolsonarismo é, hoje, o sinônimo da milícia. Nós vamos jogar vocês fora do país. Nós vamos civilizar de novo o país. Nós vamos pegar vocês, né, e falar, nós somos contra a tortura, mas em último ato, nós vamos torturar vocês. Sabe que jeito? De um jeito que vocês nunca imaginaram que é uma tortura. Nós vamos fazer vocês, todos vocês, lerem um livro de 50 páginas, inteirinho, contando uma história fácil, tipo de uma cartilha. Já imaginou o Bolsonaro tendo que ler um livro de 50 páginas, uma cartilha, uma história simples? A dificuldade, o suor, a desgraça, essa vai ser a tortura de vocês. Nós vamos alfabetizar vocês. Vocês vão ler um livro pela primeira vez. O ministro da Educação vai ler um livro pela primeira vez. O Bolsonaro vai ler um livro pela primeira vez. Os filhos do Bolsonaro pela primeira vez. E o doutor Jairinho, nós vamos fazer com que ele cure um doente pela primeira vez, já que ele diz que é médico. Mas depois, nós vamos pôr no navio. Aí o navio vai pro mar, tá? E vai ficar eternamente no mar. E nós vamos, de vez em quando, levamos a comida, a água, e de vez em quando, porque não vai no navio junto, não vai no navio junto, Hélio Negão vai ficar conosco aqui, e nós vamos levá-lo até vocês, né? Ele vai passear no convés do navio pelado, mas vocês não vão poder tocá-lo. Vocês vão ter que se comer entre vocês mesmo no banheirão do navio, porque o Hélio Negão vai voltar para a prisão aqui. Essa vai ser a tortura de vocês. Ler um livro, né, e ver o Hélio Negão pelado e não poder tocar. Tá? E ficar no alto mar pro resto da vida de vocês. Bandidos. Siqueira. CPF cancelado. Nós vamos cancelar você a tapa. Dá tanto tapa na tua orelha, seu Siqueira, vagabundo. Seu Bolsonaro, você é um assassino. Nós vamos pegar você. Daqui a pouco a gente volta.